por uma engenharia que vá além dos cálculos e valorize o seu papel social, acontece o terceiro Encontro Regional de Engenharia e Desenvolvimento Social. Serão atividades, apresentações de trabalhos e mesas de debate voltadas para a diversidade. Colabore com essa reflexão nos dias 19 e 20 de maio, no Centro de Tecnologia.